Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Vou começar esse vídeo de uma maneira diferente. Vou fazer um desafio para vocês. Vou citar alguns times e vocês têm que me dizer o que eles têm em comum: Leipzig, PSG, Lille, Getafe, Benfica, Porto, Valência, Atalanta, Inter de Milão, Lazio, Wolverhampton, Arsenal, Istambul Başakşehir, River Plate e Boca Juniors. Além deles serem times que estão bem nos seus respectivos países, são times que, se não estão na parte alta, mais alta ali da tabela, brigando por ligas continentais, estão ali disputando campeonatos intercontinentais também, como é o caso do Getafe, enfim, são times que estão bem colocados. E todos esses times usaram dois atacantes em momentos importantes da temporada, ou seja, jogaram com uma dupla de ataque, que é um tema que eu já venho batendo aqui no canal, mas eu acho que é muito legal a gente refletir que existem mudanças ao longo do futebol, existem posições, formações que acabam entrando na moda, acho que a gente pode falar assim, alguns acabam saindo de moda, e o futebol brasileiro, desde a Revolução Guardiolista, que jogava com três homens por dentro, dois homens abertos e o Messi flutuando, começou a usar 4-2-3-1 ou 4-1-4-1 muito mais frequentemente. Basicamente, todos os times jogam da mesma maneira. Então, por exemplo, quando surge um Flamengo jogando num 4-1-3-2, você já vê que existe uma disparidade técnica, porque o time do Flamengo é muito bom, mas também uma disparidade tática, onde os times acabam sendo pegos de surpresa. E eu acho que o Atlético é um time que perdeu muita gente, é um time que tem que se reinventar. E nesse processo de se reinventar, existe possibilidade de começar uma mudança tática. O Atlético jogava nesse 4, 3 jogadores de meio campo, dois jogadores abertos no centroavante, pode ser um 4-1-4-1, 4-3-3, enfim, como vocês quiserem, mas o esquema era muito parecido com o resto do futebol brasileiro, um esquema que dava muito certo, tinha suas particularidades e tal. Mas esse ano a gente já viu esse esquema caindo um pouco de rendimento, por isso que eu bato na tecla de um meio-campo com quatro jogadores. Você teria Nicão e Adriano abertos, e uma dupla de ataque com dois jovens com muito potencial, com Pedrinho e Bisoli. E eu vou explicar para vocês o porquê. São o Atlético, nesse processo de reformulação, precisa buscar possibilidades. Futebol é um jogo de possibilidades. Porque não dá certo aqui, vai de outra maneira. Então, você precisa ter um leque, você precisa ser plural para ganhar uma partida. Pode ser jogada aérea, pode ser chute de longa distância, pode ser infiltração. Você pode, enfim, ter N maneiras de ganhar um jogo, de fazer um gol. E é isso que esse novo Atlético precisa buscar. E eu acho que o Pedrinho, ele te dá muitas possibilidades ao lado do Bisoli. Por quê? Quando você tem dois atacantes, obviamente, um atacante é mais paradão, mais centroavante, e você tem, como chamavam antigamente, no surgimento da função, um falso ponta, que é um jogador com muita liberdade. E o Pedrinho, mesmo quando estava de 9 no Campeonato Paranaense, tinha essa liberdade e foi muito bem. Então você vai ganhar um jogador que é um jogador versátil, que eu falei de possibilidade. Em algum momento ele pode ser um armador por dentro fazendo 4-2-3-1, pode jogar ao lado do Bisoli fazendo essa dupla de ataque, pode jogar aberto, pode buscar lances abertos nas duas pontas. Então você acaba tendo um jogador que pode fazer uma função de 4, de 5. Por que a gente não tem isso no esquema atual? Porque no jogo de posição, quando você tem, por exemplo, dois pontas compondo um ataque com um centroavante, você dá para eles muita responsabilidade defensiva. Quando você joga com dois atacantes, você joga mais liberdade para os dois. Esses jogadores são capazes de puxar contra-ataque, de se virar sozinho contra uma dupla de defesa. Então, você não muda só a posição, mas você muda o contexto. Você dá mais responsabilidade a duas linhas de quatro e dá mais liberdade para esse jogador. E quando você tem uma dupla de ataque, você não encara os laterais. Porque, por exemplo, quando o Rony e Nicão pegavam a bola, eles encaravam os laterais, ainda teria a zaga, que um estaria marcando com o Marco Rubem, mas você, obviamente, teria um jogador na sobra ali. Mas quando você joga com uma dupla de ataque, você está encarando diretamente os zagueiros. Porque você tem dois atacantes, dois zagueiros, na maioria dos casos.
Então esses jogadores vão se confrontar. Quando você tem um atacante mais paradão, você acaba fundando essa zaga num pivô, numa jogada de profundidade. Mas quando você tem um jogador mais habilidoso, você força o erro desse zagueiro que vai estar lutando contra ele o tempo todo, num drible, numa jogada em velocidade. Ou seja, esse zagueiro que está ali está muito mais propício ao erro, além de ser driblado, de conseguir uma falta, de conseguir um pênalti. Então, o Pedrinho vai forçar a zaga adversária o tempo todo, seja pela ponta, seja pela lateral. Então, ele vai incomodar todo o cenário defensivo de um time consolidado. Pode ter um bom cenário defensivo ali, mas se a gente viu muitos zagueiros vindo marcar o Bruno Henrique e abrindo espaço para os meio-campos do Flamengo entrarem. Isso aconteceu muito na última temporada. Então, o fato de incomodar o sistema defensivo, encarar diretamente os zagueiros, eu acho um ponto positivíssimo para começar a pensar nesse esquema com dois atacantes. Você manteria o Bisoli ali na área, prendendo o zagueiro, e um zagueiro vir perseguir o Pedrinho. Se ele não conseguisse passar o Pedrinho, que tem um drible muito bom, ou tocar para um lado e ter uma finalização de longa distância, ele abriria espaço para uma entrada de um Citadini, para entrada de um Nicão, para entrada de um Adriano, de um Eric. Enfim, você, como eu falei, você tem muitas possibilidades jogando com o Pedrinho ali. A gente falou de finalização. Você também teria dois grandes finalizadores no seu time de frente para o gol. Porque o ponta, como eu falei, joga mais aberto. Os dois atacantes jogam no meio ali, de frente para o gol. Então você teria Bisoli e Pedrinho muito na possibilidade de finalizar na maioria das vezes. Pode ter que driblar um jogador, driblar outro, mas eles estariam sempre numa posição possível de finalizar, numa posição que daria condição de você finalizar mais rapidamente. Então, às vezes você tem que decidir um lance, você já finaliza. Então, você tem dois grandes finalizadores no seu time, o que o Atlético sofria, por exemplo, o Rony desperdiçava muitas jogadas, o Carlos Eduardo já começou esse ano também com essa mesma característica de trazer para dentro e acertou um chute ali contra o Cascavel, mas também já errou vários. E como eu falei, esses atacantes vão pegar o time adversário de frente, assim. Então eles têm mais noção de movimentação, eles têm mais noção de infiltração, e eles podem ter uma noção muito grande de diálogo. Eles estão vendo a movimentação, eles estão afundando a zaga adversária. Tem um lance que eu não posso botar aqui porque é da DAZN, mas que o Jajá pega a bola, sai afundando a zaga adversária. O Pedrinho, foi contra o Rio Branco esse lance. O Pedrinho se posiciona, recebe a bola, bate, o goleiro pega. Mas isso é o diálogo. Vendo a zaga, o comportamento da zaga, o movimento corporal da zaga. Então você tem possibilidade de fazer uma dupla que se ajuda muito, que se dá muitas assistências, que se troca muitos passes, e você também vê o comportamento da zaga, do goleiro, sempre de frente. Você não tem que fazer um movimento, trazer para o meio para depois finalizar. Sempre que você for carregando a bola, você está cada vez mais perto do gol. Isso é muito importante. Então, para terminar a minha série de argumentos, acho que já foram alguns dessa posição da moda, que a gente já viu quantos times vêm usando dois atacantes, e sempre um atacante mais fixo e outro de mobilidade, que eu acho que essa é a posição que vai começar a reinventar o futebol brasileiro. Já saiu na frente, enfim, existem outros times que jogam dois atacantes, mas se esses dois atacantes conversam muito, eu vejo o Flamengo como grande exemplo no futebol brasileiro e outros mil exemplos pelo mundo. Eu acho que o Atlético ganha muito em algo que vem pecando e vem atrapalhando muito, que é a pressão na saída de bola do time adversário. Se você pegar os números, principalmente Libertadores, né, porque os sites de scout não fazem do Campeonato Paranaense, você vê como os jogadores de frente do Atlético desarmam um pouco, interceptam um pouco as bolas. Então o Atlético costuma recuperar a bola já na linha de defesa. Quando você tem dois jogadores jovens, dois jogadores com vigor físico muito grande, correndo, buscando essa bola já no primeiro momento, a chance de recuperar, como eu falei, a chance de forçar um erro do adversário é muito grande, porque você adiantaria Nicão e Adriano, o Adriano que tem um grande nível de desarme, de interceptação, tirando o Thiago Heleno, o Bambu ali, é o melhor do time. Você tem uma linha de quatro já pressionando a saída do time adversário. Eu acho que isso, o Atlético pode recuperar muitas bolas, conseguir lances interessantes. Então, rapaziada, nessa parada é difícil, eu sei que não está sendo
é fácil viver sem futebol. Óbvio que existem milhões de prioridades, e a prioridade maior é prezar pela vida dos jogadores, mas se a gente pensa em possibilidades para quando o Atlético voltar num time mais forte, mais capacitado, porque é um momento difícil. Não só para o mundo, mas nosso Furacão também vivia uma reestruturação. Na reestruturação, coisas podem mudar. Não só um time titular, mas também como o time titular joga, a formação tática do time titular. E eu venho pensando muito como esse time pode render. Eu acho que com dois atacantes, com Pedrinho e Bisoli fazendo uma dupla, você tem muitas possibilidades. Então, espero que gostem do vídeo, espero que tenham entendido a ideia que eu quis passar aqui. Ontem tentei fazer uma live, o aplicativo que eu baixei não deu certo, enfim, peço perdão também. Mas é isso, se inscrevam no canal, 3 Pontos está sempre aberto para vocês e comecem a levantar essa bandeira comigo. Dois atacantes, Pedrinho e Bisoli na frente, que eu acho que o Atlético tem tudo para decolar. Acho que um trio ali com Pedrinho, quarteto, Adriano e Nicão aberto, Pedrinho e Bisoli por dentro, ia dar certíssimo. Então, alô Dorival, alô professor, desse vídeo aqui, beleza? Tamo junto, é nóis.